zona norte de São Paulo. Na madrugada, aparentemente tranquila, a Polícia Militar realiza o seu trabalho no combate ao crime. Durante o patrulhamento, encontra e prende um homem procurado pela justiça. Vamos iniciar o turno de serviço aí, com vistas a indivíduos aí, suspeita, roubos, furtos aí pela área, indivíduos procurados ou foragidos da justiça. Sai, Diogo, sai, sai. Agora. Levanta a mão, levanta a mão. Morreu por quê? Levanta a mão, levanta a mão. Lógico, eu vou correr, mano. Mó susto. Vocês vão atirar, tô sozinho. É morador aí? Ó, senhor. Vai correr porque eu me assustei. Quer esse senhor já? O que você tem assinado? Tenho 5-5. 5-5? Quanto você assinou? Eu, faz tempo. Nossa, mano, correndo. Já corre ali, se você vier vindo, corre. Tá com mó susto, senhor, vou saber quem tá vivo. Eu olhei assim, eu não devo nada, não. Não sabia. Não, senhor, tô usando nada. Faz dois dias que meu pai faleceu, senhor. É, tô até com a mente amiga. Aí eu corri que eu me assustei, senhor. Não deu nada, eu corri que eu me assustei. Você não mora aqui, que eu te assustei? Moro, cara. Eu vi o senhor vindo armado, vou saber quem tá vindo armado. Bom, uma averiguação aqui pelo local. O indivíduo aí deu topinote aí da equipe. Conseguimos realizar a abordagem aí. Averiguando aqui o local, ver se ele conseguiu dispersar alguma coisa. Ponto de tráfico conhecido aí, os policiais da área. Efetuando aqui um patrulhamento para ver se inibe aí. Levanta a mão. Filho, levanta aí, meu. Vai, na moralzinha, levanta. Vai, meu. Vai, tio, pra onde? Levanta. Levanta a mão, na moralzinha, sai pra fora, vai. Tá na cabeça, hein. Vai. Coça lá, ó. Só com cair na seu. Só com cair. E pedra? O quê? Não sei. Passagem? Não sei. Tatuagem? Eu não sei se é o nome da. Tô zoado? Só se é o. Crack. Você é São Paulo? Aham. Eu nunca morei com minha família. Eu acho que você morou na boa. Mas tá morando aqui, não tá com nada. Beleza. Fim de ano aí, um atrás do outro. Lá pra fora, ó. Tá.
Um atrás do outro, meu. Vocês são surdos. Tá, meu número é Jesus. Madre Grossense. Você, né? Então, eu acredito, senhor. Não tenho. Tô falando a verdade, porque o senhor pode voltar toda vez que você quiser, você vai me ver aqui. Basicamente, eu acho que não tenho família mesmo, senhor. Tô abandonado na ilha, senhor. Tô por isso que eu me acabo no crack mesmo, senhor. Tô sem família na minha vida mesmo. Mas pode passar qualquer hora, senhor. O senhor vai me ver aqui. Vários me enquadram aqui direto. Outro, tem tatuagem nenhuma, não? Não. Tem só mancha na perna. Mancha, tiriça. É pereba. Então, eu peguei na rua mesmo, senhor. Eu moro na rua. Peguei na rua. Uma tirissa mesmo. Você vai na rua quanto tempo? Pode, senhor? Vai na rua quanto tempo? Muito tempo, senhor. Não dá, tempo pra, não dá pra contar, ó, senhor. Não adianta eu mentir e falar, não, é isso, senhor, que não é. Já faz mais de 3 anos. Mais de 3 anos. Por favor, senhor, a única pessoa que eu tinha na minha vida e meus... Você tá morando na rua desde que ela morreu? Desde quando ela morreu. 3 anos é muito tempo. Mais, senhor. Eu que não lembro que eu tô mais de 3 anos na rua. Começou a morar na rua antes dela morrer ou depois? Depois que ela morreu, que os pais me cataram a casa e sumiram junto pro norte. E você? Mora na rua quanto tempo? Eu não moro na rua, não. Não? Tá fazendo o quê? Eu? Tô tirando um descanso. Você mora onde? Eu? Moro na Zona Leste. É? Que nome é a Zona Leste? Itaquera. Tá fazendo o quê, aqui? Não, conheço os meninos aqui já faz pouco tempo, moro aqui desde pequeno. Conhece eles da onde? Os familiares aqui. Esse aí mora na rua, mano? Disse que aqui agora. Esse... Conhece ele da onde? Ele? Eu conheci depois faz pouco tempo, você. Ele eu conheço já faz um tempinho, que mora aqui, ele que é o dono da casa, agora o outro eu já não sei se... Tem o que assinado no 55? 55, 57, idade menor, tem algo desse caso. Mais? Essa sua casa que você tá morando? Tiro? Trocou tiro com quem? Ninguém, senhor. Ah, tomou tiro assim de bobeira? Tomei, senhor. Você faz parte de uma gangue? Não, senhor. Nenhuma gangue? Nenhuma. Eu sou pai de família. Pai de família? Cadê sua família? Eu tenho 3 filhos, 5 da esposa. Aqui eu tô pra imobiliária aqui. Você trabalha pra imobiliária? Vixe, eu tô limpando aqui, ó. Tá limpando? Inclusive, vou ter pra casa também. Com essa camisa? Sua família mora onde? Ô? Sua família mora onde? Meu pai mora em Itapevi. Por que você não mora com eles? Não quero. Não quer? Na rua é melhor? Na rua. Tô melhor na rua? Não tô na rua, tô largado. Não? Não, onde você mora então? Senhor? Onde você mora? Responde. Onde você mora? Senhor. Onde você mora? Senhor, eu tô dando atenção aqui. Onde você mora? Aqui, fala direito com a polícia. Ah, tô tomando conta da casa aqui, senhor. Tô limpando aí. É sua essa casa aí? Não, senhor. Ah, não? Acho que não, senhor. E você fica tomando conta de graça aí? Não, de graça não, senhor. Você ganhou dinheiro pra tomar conta? Senhor. Quanto você ganha? Senhor? Quanto você ganha? Ah, eu recebo pouca samba, senhor. Tá limpando aí, ó. Quanto você ganha? Senhor, eu recebo pouca samba, senhor. 200 por samba. 260? R$200, senhor. R$200? Por mês? Senhor, por mês, senhor. Por caçamba. Por caçamba? Isso. Nada a declarar. Nada a declarar? Nada a declarar. Quer um advogado? Não, eu tenho uma mãe. Você faz um movimento aí? Senhor? Eu faço aqui movimento. Olha aqui, você faz um movimento. Não, senhor. Tá vendendo droga aí, meu? Não. Não? Tem arma aí, meu? Por quanto tempo na FEBEM? 2 e 8. Na cadeia, não? Fiquei, senhor. Quanto tempo? 2 meses, a primeira passagem. Agora fiquei 17 dias. Saí por um dia aí, eu tô de alvará, senhor. Agressão. Foi 17 dias? Sim, senhor. Saiu quando? Vai fazer o quê? Vai fazer uns 15 dias. Agressão a quem? A minha esposa, senhor. Sua esposa? Sim, senhor. Eu tô minha filha, não é de mesmo. Tá pra dentro, vai estar liberado. Senhor. Você, meu? Vou levar você pro DP pra averiguar essa história sua aí, beleza? Tá bom? Tira esse sapato pra mim, vê que você tem um sapato aí. Vai pra tirar. Tá um colher, então, senhor. Vai, meu, tira a palmilha aí. Bate o tênis, pode bater aí no chão aí. Beleza, bate o outro. Beleza, pode pôr. O indivíduo aqui não portava documento, não sabe aí a data de nascimento, não sabe quando nasceu,
dos que vão conhecer os pais. Vamos levar pro distrito aí policial fazer uma averiguação aí. Tá pedido. Fui coordenado esses dias. Você tá pedido a quê? No 57. 57? Só que tava roubando o quê? Carga. Carga? E aí foi pego? Não, fui, aí tirei 11 meses, aí meu irmão que já tá tirando um dia também, já tá preso também. Ah. Aí eu fui pro fórum, mas minha advogada tá correndo atrás, que eu assinei minha condicional esse dia, meu advogado só vai mostrar o que eu me comprovar que eu compareci. Mas na onde que até aí vou ter que ficar preso, senhor. Mas senhor, aí a juíza me deu uma condenação de 2 e 9 no Senna aberto, senhor. Aí você tá escondido aí, tá bloqueado aí. Tava no período, os caras invadiram lá também. Você correu pra cá? Sim, senhor. É só isso mesmo? Sim, é só, eu tô passando com a correia, mas sem agressão, né? Tem mais alguma coisa? Não, mais alguma coisa? Não tem, senhor. É filho, só isso. Joga o papo. Não, é só isso. Eu tô pedindo nisso daí, senhor. Você só pode isso aí, puxar? Tá? Sim, senhor. Mais nada? Mais nada, senhor. Tem arma aí? Não, que, nada. O que tem muqueado aí? Nada, senhor. Tá escondido aí, meu. Não, que você tem? É que eu tava, aqui você tem? Falando baseado. O que você tem? Nada, senhor. Tá, nada. Tá muqueado aí, você correu pra cá, meu. O que não, você tem? É porque eu queria ir preso, né, senhor? Tá muqueado o quê? Nada, senhor. Não tem nada. Pode... Tem uma arma aí? Nada. Tem um berro aí? Nada, senhor. Nada? Não, se eu vi que você revelou tudo, não achou tá nada. Não, tráfico, não tem aí? Nada, nada. Não, não é nem tá buscando assim, casa atuando abandonado, senhor. Nós tava aqui mesmo e tal, mas na onde que pra... Mas tava bebendo, mas... Droga não tem não, senhor. O senhor viu, revirou tudo. Não tem droga aí? Nada, senhor. Nada. Independente, certo, senhor? Eu tô jogando papo reto agora com o senhor. Tô pedido sim no assalto. Assalto? Fui ontem condenado. Como é que você sabe que foi condenado? Porque minha advogada ligou pra minha casa, aí eu assinei minha condicional, aí ela falou que vai tentar provar. Mas na onde que eu tô sim, senhor. Que casa? Você falou que não tinha casa? Que casa aqui? Senhor? Que casa aqui? Lá no Peri, aonde que eu menti sim. Certo? Agora eu tô passando papo reto, igual a polícia falou, não, nós não quer esculacho, não quer nada, então eu também vou jogar o papo limpo, certo? É homem, é homem, então eu tô passando papo limpo também, certo, senhor? Qual que é o papo limpo, então? Onde você mora? O papo limpo, eu moro no Peri. Com quem? Com a minha mãe. Só com sua mãe? Só. Por que você mentiu? É porque eu fiquei com medo, né, senhor? Eu tenho com medo do quê? Ah, de voltar pra cadeia, né, senhor? E por que você assaltou, então? Hã? Ah, senhor, é que eu tava bêbado, né? Foi onde seu roubo de carga, hein? Foi lá na 17, foi em 2009, senhor. Como é que foi? Hã? Como foi essa cena? Não, eu e meu irmão catamos. Mas quem catou foi eu. Aí eu puxei o dinheiro do cara. Aí assinou o 57 porque eu puxei a... E a carga? Não, a carga não levamos não, porque nós não sabemos nem pilotar nada de carga não. Só levaram o dinheiro? Só o dinheiro. Só tem isso? Só, só isso. Eu, não, tem outro 57 que eu tô respondendo. Ah, tem outro não, também. Não, mas não então tô devendo. Outro. Mas não tô devendo. Ah. Eu tô assinando, certo? Ah, você tá assinando. Mas qual isso... foi essa outra cena aí? Hã? Qual foi a pegada? Foi outro 57 forjado. Com... Forjado? Forjado. A vítima falou que foi eu e não tinha sido eu. Ah, aí, me forjado, aí me condenaram. Condenaram. Me condenaram. Quanto tempo? 5 e 4. Ficou quanto tempo? 5 e 8. Fiquei 4 e... Fiquei 2 e 6. Saiu quando? Aí, senhor, 2 e 6. Não lembro a data que eu saí, ó, senhor. Você puxar lá, o senhor vai tá ver. Tá quanto tempo na rua já? Eu? Um ano e pouco, ó, senhor. Um ano e pouco. Por aí, ó, senhor. Mais alguma coisa? Só. A casa caiu, hein, Lado? A casa caiu, você te pegou, já é. Mais alguma coisa pra dizer? Só, mas você relar a mão, né, senhor? Tem mais alguma coisa pra dizer, não meu? Não tem, não, senhor. Não tem. A casa caiu, já era, hein? Caiu. Já era. Acabou? Sim. Acabou esse papo de louco seu aí. É isso. Suave? Mesmo. Acabou. Sim, senhor. Que é sério, Copom. Observa aí, conduzindo o indivíduo até o 13 Delta Papa. Mesmo aí tentou lubrificar a equipe durante a abordagem, indagado aí. Quando ele viu que não tinha mais escapatória, acabou confessando aí que estava procurado pela justiça e passou o nome completo, bem com a matrícula. Foi possível a pesquisa e constatado que o mesmo estava procurado pela justiça. O que chamou a atenção da equipe ao adentrar a casa abandonada? O local aí, já de conhecimento dos policiais da área, indivíduos aí, procurados da justiça, indivíduos aí, usuários de entorpecente, realizam o tráfico no local, bem como o uso da droga. Realizamos aí uma incursão, onde logramos êxito em abordar 3 indivíduos, sendo que um destes aí, era procurado da justiça, tentou ludibriar a equipe, passando o nome incorreto. Posteriormente foi indagado e veio aí a confessar que era procurado no artigo 157 em um roubo de carga. No local não foi encontrado nenhum entorpecente, os demais indivíduos foram liberados
O indivíduo, como estava procurado, foi conduzido até o distrito policial. O indivíduo aí permaneceu à disposição da justiça. Mais um trabalho bem sucedido da Polícia Militar. E o programa de hoje vai ficando por aqui. Mas não esqueça dos nossos telefones de emergência. Polícia Militar 190, Corpo de Bombeiros 193 e 181, telefone do Disque Denúncia. Polícia Militar, a nossa missão é proteger as pessoas, fazer cumprir as leis, combater o crime e preservar a ordem pública. Muito obrigado por sua audiência e até a próxima semana, se Deus quiser. Até lá!